Pode dar esse desejo. Bacalhau, bacalhau. No vale da putaria. Você capturou tudo que tinha que capturar lá? Já fez a missão das duas rachas? É nível 2. Não, é 2. Dá uma olhada lá, se não tiver ela, você tem que conversar com o NPC. Se não me engano, eu peguei lá com aquela garota que fica de... Gravena matou todo mundo, agora vai morrer. Já caiu no chão? Saiu da cutscene do Gravena. Eu dei uma flechada nele, vi o Chacalá tombando no chão e tomei trancando ele. Quietinho, já tomando o rabo já. O grande Guilherme que me matou aí, ô Renato, dá pra você pegar os materiais do grande Guilherme. O corpo dele vai pra talhar. O dragão deu pra pegar também na cutscene dele lá. O dragão do Radoban lá, que ele morre com o tigre. Uhum. Ah, tá dando um dano. Poeiro. Não é pra você pegar essa merda, estourar essa porra aqui, ó. E...
fazer um dano zoeiro da porra. Tô irritado. Eu acho que dá, será que meu pai deixou lá? Meu pai tá aí, tá? Então ele não tá na frente, ele levou. Deixa a gente almoçar, deixa eu ver passar lá, deixa eu ver. Isso aí, grande, isso aí, Giro. Paralisa essa porra. Camina. Não, o gato ladrão tá morrendo. Morre não, gato. Ladrão. Leva uma cura aí, ah. Não sei. Eu tô com a gangue aqui, ó, ladrão. Ah lá, ele gira. Matou o ladrão. Ai, eu vou te dar força, não tá na minha vida. Thank you.
tá nervosa. Boa, Giro. Paralisou ele. Bora, gato, bota no bicho. Tô olhando, não. Manico da paçoca. É um monstro todo revestido em quebra-queixo. É que você arranca todo o quebra-queixo dele lá e ele revestiu lá. A vida dele é intimidada, dele é manico do pardo. Pegar isso, tudo bem. Ô, oh, tá sem rabo. Já contou quantas vezes tem que aparecer a mensagem ali, parte do trato? Nesse bicho? Não. Mas eu tenho a ligeira sensação que ele deve ganhar do Radoban. Mas eu acho que é porque ele deve ter uma quantidade de vezes que você tá batendo ali, agora aparecer a mensagem quantas vezes antes dele quebrar, eu acho. Porque quebra uma parte pra cada uma quantidade de dano. Independente de onde você tá batendo. Diablo dos seus Gems Drift. Cai, Giro do caralho. Caralho, o Giro, filha da puta, mano. O Giro me deu efluve. O Giro diminuiu a porra do meu sangue, esse desgraçado. Ai, ele ficou com o olho fechado, ó. Isso eu não tinha reparado. Ele, primeiro ele tá normal, depois ele fica maníaco, ó. É o chato, pô. Ele vem primeiro com o olho fechado. Ah, lava nos. Faz um. RG. Ai.
falei que eu não gostei. Caralho, o monta nem fudendo, mano. Pera aí, Grave, deixa eu fazer uma coisa aqui rapidinho. Pera aí. E aí, gajalaca? Dá uma help aqui. Beleza, vambora. Na segunda fase tem, só que ela é um pouco mais difícil de ativar do que na primeira, na minha opinião. E elas dão menos dano. Em relação àquela dos 3 de... que eu falei que no multiplayer é 7000. Pô, viado.